Tonight I'm gonna have myself a real good time. De todos os sucessos que o Queen emplacou em sua carreira, talvez nenhum seja tão contagiante quanto Don't Stop Me Now. Composta pelo lendário vocalista Freddie Mercury, a canção é uma explosão de energia, combinando elementos de rock, pop e glam. Ele transmite uma sensação de euforia, liberdade e invencibilidade, nos convidando a aproveitar a vida ao máximo. Don't Stop Me Now tocada em carros, festas, casamentos, enterros e em filmes. Muitos filmes, sempre em momentos animados e descontraídos. Today is your lucky day. Quando você escutou Don't Stop Me Now pela primeira vez, eu aposto que você sentiu uma energia positiva. Aliás, eu aposto que isso vale para qualquer pessoa na face da Terra. Bom, qualquer pessoa, à exceção do guitarrista do Queen, Brian May. But yes, I did have an undercurrent feeling of, oh, aren't we talking about danger here? Because we were worried about Freddie at this point. Bom, mas por que Brian May disse isso? Bom, não é novidade para ninguém que Freddie Mercury tinha AIDS. Ele morreu em 1991 de broncopneumonia, fruto de um sistema imunológico totalmente arrasado pelo vírus da AIDS. Porém, ninguém sabe ao certo quando Freddie Mercury contraiu o vírus da AIDS. E ninguém nunca saberá, justamente pelo comportamento dele, perfeitamente capturado na letra de Don't Stop Me Now. I'm out of control, I'm a sex machine, ready to reload, like an atom bomb, a battle, explode. Logo após a morte de Fred, Brian May em entrevista disse: eu tive dificuldades em aceitar a letra, porque ela retratava um período difícil na vida de Fred, quando ele estava abusando das drogas e fazendo sexo com muitos homens. I'm floating around in ecstasy, so... Apesar da letra não falar explicitamente de uso de drogas, ela certamente expressa um senso de invencibilidade e descontrole, sensações muitas vezes causadas pelo efeito de drogas. Brian May achou muito perigosa a postura do seu amigo, pois ele via na letra de Don't Stop Now um reflexo do comportamento errático de Fred, e pior, uma espécie de celebração à vida hedonista que Fred vinha levando. Ele achava isso perigoso, pois na opinião dele, Fred estava subestimando os perigos da AIDS. Eu não me sentia confortável com o que o Fred estava cantando. Eu achei uma irreverência perante os perigos da AIDS. Como já adiantei, ninguém sabe exatamente quando Fred contraiu o vírus, mas as melhores estimativas são ou no início da década de 80 ou no final da década de 70. E Don't Stop Now foi lançado em 26 de janeiro de 79. Join us on Easter Monday on BBC Two for the Freddie Mercury Tribute Concert. Em 1992, um ano após a morte de Fred, um dos shows mais históricos do rock foi organizado em homenagem ao vocalista do Queen. The Freddie Mercury Tribute Concert contou com a participação de dezenas de artistas de renome, entre eles Metallica, Extreme, U2, Guns N' Roses, Def Leppard, Tony Iommi, Roger Daltrey, Robert Plant, David Bowie, George Michael, Elton John e tantos outros. O show teve um setlist extenso, com mais de 30 músicas, contando com todos os maiores sucessos do Queen, à exceção de Don't Stop Me Now. Os membros do Queen acharam que não era adequado incluir essa música no concerto, pois ela representava justamente o período hedonista de Fred, no qual ele contraiu a doença que culminaria com a sua morte. E ah, o nome completo desse show, The Freddie Mercury Tribute Concert for AIDS Awareness, conscientização contra AIDS. Bom, mas vamos deixar a história um pouquinho de lado e focar na análise musical. Por que Don't Stop Me Now soa tão alegre, soa tão feliz e contagiante? Não sei. Começando pela parte mais óbvia que a gente já analisou um pouquinho, a letra. Esquece tudo que eu falei até agora e finge que você não sabe nada sobre a história dessa música. Você está apenas lendo a letra sem contexto nenhum e você lê coisas como I'm a shooting star leaping through the sky, like a tiger defying the laws of the gravity. E é verdade, os tigres desafiam a lei da gravidade. Ou então, I'm burning through the sky, 200 degrees, that's what they call me, Mr. Fahrenheit.
Verso muito legal, por sinal, né? I'm traveling at the speed of light. I'm a rocket ship on my way to Mars. Sério, o que mais Fred precisa escrever para te convencer que ele estava em polvorosa quando ele compôs essa música? E mesmo que o ouvinte não entenda inglês, Fred deixa bem claro que ele está muito feliz e contente com uma linguagem universal. Por exemplo... Hey, hey, hey! I like it! Oh, alright! A melodia de Don't Stop Me Now é construída em cima da escala de Fá maior. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world, I'll turn it inside out. Yeah. I'm floating around in ecstasy. Repare que logo de cara Fred canta o arpejo Fá maior, composto pelas notas Fá, Lá e Dó. I'm gonna have myself. Vejam só uma coisa, eu vou tocar a escala Fá maior do jeito mais bobo possível, com um único dedo só. Legal? Agora reparem nisso aqui, ó. Sério, tem alguma coisa mais feliz que a escala maior? Não. Eu já falei no meu canal diversas vezes que, via de regra, modos maiores vão te proporcionar músicas alegres e modos menores, músicas tristes. Aliás, eu falo isso desde o meu primeiro vídeo aqui no canal. Modos maiores têm, por natureza, essa característica de felicidade, de energia, de ir pra cima, quando comparado ao modo menor. Mas assim, é óbvio que isso não é uma regra. É claro que é possível você fazer músicas felizes em modos menores e músicas tristes em modos maiores. Mas não é tão fácil. Você precisa um pouquinho mais de conhecimento e ter uns truques na sua manga, porque não vem de maneira tão natural. Olha só o que acontece se eu pegar o vocal isolado de Fred e mudar a melodia, de modo que ele cante a escala de Fá menor ao invés da escala de Fá maior. E claro, ajustando a harmonia também. Tonight, I'm gonna have myself. Good time, I feel alive, and the world, I'll turn it inside out, yeah. I'm floating around in ecstasy, so don't stop me now. Concorda comigo que não soa tão feliz? Outra coisa legal da letra é que em um determinado momento ela faz uso do figuralismo, uma ferramenta musical na qual a letra representa um elemento musical. Quando Fred canta I'm a shooting star leaping through the sky, leaping significa pular, e a melodia também está pulando as notas da escala de Fá maior. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger. Eu já falei sobre figuralismo em mais detalhes no meu vídeo de O Samba de Uma Nota Só, de Tom Jobim. Então, se você tiver interesse, vale a pena dar uma olhada, que também é bem legal. Pessoal, só uma interrupçãozinha bem rápida. Se você está gostando desse vídeo, já me faça aquele grande favor, dê um like nele. E se você é novo aqui, se inscreva no canal, que eu estou tentando chegar a 100 mil inscritos, beleza? Muito obrigado pela ajuda. A harmonia de Don't Stop Me Now é relativamente simples, com acordes pertencentes ao campo de Fá maior, dominantes secundários e muita resolução do quinto grau para o primeiro grau. Acordes que a princípio possam parecer fora do campo harmônico, como Fá com sétima dominante ou Ré maior com sétima dominante, são na verdade dominantes secundários, acordes que preparam a resolução para um dos graus do campo harmônico. Você pode pensar nesses acordes como uma espécie de campo harmônico estendido. Mas tem um acorde que eu quero destacar, que na minha opinião é o acorde mais interessante. Si bemol nona, sus 4. What? E pode parecer confuso, mas não é. Esse acorde é um si bemol maior. Só que a gente adiciona a sétima e a nona, e a gente troca a terça pela quarta. Daí o nome suspenso. Ele é um acorde sem terça. Ele soa assim. Beleza? Esse acorde aparece no final do último refrão, logo após um dó com sétima dominante. Tá, mas o que que tem de tão interessante nesse acorde? Não sei. Quem viu meu vídeo do Queen sobre modulação, ou seja, troca de tons, sabe que uma maneira clássica e efetiva de você injetar energia na música é você modular ela um tom para cima. O primeiro exemplo da nossa lista é a canção Show Must Go On. A música começa em si menor. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places.
Porém, na hora em que o segundo verso é repetido, ela modula um tom para cima, Dó sustenido menor. Essa modulação injeta uma dose extra de energia na música. E esse acorde que eu mencionei é como se fosse uma espécie de modulação de um tom, só que disfarçada. Por quê? Não sei! Esse acorde Si bemol com nona sus 4, além de ser um acorde muito bonito, vocês estão ouvindo, ele funciona como uma espécie de dominante para Mi bemol maior. Reparem só que esse acorde quer resolver em Mi bemol maior. Legal? E na harmonia de Don't Stop Me Now, esse acorde é precedido pelo Dó com sétima dominante, que é um acorde que é resolver desesperadamente em Fá maior. Legal? Só que na harmonia, ele não resolve em Fá maior. Não, ele vai para aquele acorde que eu falei, Si bemol, nona, sus 4. Só que daqui ele não resolve em Mi bemol maior, não. Ele vai para Fá maior. E o efeito que isso dá é como se fosse uma modulação de um tom. Repare só como você sente uma sensação de energia sendo injetada na música quando eu sair desse acorde para Fá maior. Legal? E se mesmo assim ficou confuso, deixa eu alterar a harmonia de Don't Stop Now mais uma vez. Vamos eliminar completamente o Si bemol nona sus 4 e resolver o Dó com sétima diretamente em Fá maior. Vocês vão ver que a música continua funcionando, porém a sensação de injeção de energia não existirá mais e nós sentiremos a sensação de repouso imediatamente. E como eu falei no início do vídeo, Brian May estava relutante para gravar essa música. Então a única contribuição que ele fez foi essa aqui, ó. O solo de Don't Stop Now é super simples, mas super legal. De novo, ele é construído todo em cima da escala de Fá maior e ele toca apenas nessa região da guitarra aqui, ó. O solo usa todas as notas da escala de Fá maior, menos uma, a sexta, a nota Ré. E ele é baseado, ele é focado na tríade maior de Fá, né? Fá, Lá e Dó. Então ele já começa aqui, né? O solo com um bend muito legal, da segunda maior para a terça maior, né? Aliás, o solo todo é repleto de bend, né? A segunda metade ele sai de uma quarta justa para uma quinta justa, né? Até repousar na nota Fá, né? Solo muito legal do Brian May. Quase 50 anos após o lançamento de Don't Stop Me Now, Brian May finalmente fez as pazes com a música. Eu tive que dar o braço a torcer. É uma ótima música, não tem como negar. Eu acho que Fred tinha manha de fazer as pessoas se sentirem um pouco mais vivas. Don't Stop Me Now, para mim, é mais um exemplo de como fantástica e maravilhosa a música é. Segundo um estudo feito pela Universidade de Missouri, Don't Stop Me Now é a música mais alegre de todos os tempos. Músicos frequentemente tentam categorizar músicas como felizes, tristes, heróicas, tensas, presumindo uma resposta universal dos ouvintes. Contudo, a realidade é que cada indivíduo responde de maneira diferente à mesma música, de acordo com percepções e experiências individuais. E essa variação na interpretação demonstra como a música é intrinsecamente pessoal e subjetiva, escapando de qualquer tentativa de uma categorização objetiva. Mesmo uma canção considerada amplamente como um hino de celebração à vida, pode evocar sensações diferentes. Para Brian May, por exemplo, essa música sempre despertará um senso de melancolia, pois ele associa ela com seu falecido amigo, Fred Mercury. And I think that feeling lingers, but it's become, I'd say, almost the most successful Queen track as regards what people play in their car or play at their weddings or whatever. You know, it's become a massive, massive track. It's a sort of anthem to people who want to just be hedonistic, and
I have to say, kind of a stroke of genius from Freddie.